Super Caminhão. Oi, Matt. Você vai trabalhar até tarde da noite. Ah, você tá patrulhando sozinho para todos os outros carros descansarem? Muito legal isso vindo de você, Matt. Oi, Hector e Frank. O que vocês estão fazendo? Ah, não. Vocês acham que teve um assalto na base da Super Patrulha? Você vai precisar de ajuda se um assalto realmente estiver acontecendo, Matt. Quem podemos chamar se todos não estão trabalhando nessa noite? Eu acho que você tá certo, Matt. Vamos ligar pro Super Caminhão. Vocês dois não parecem preocupados com esse assalto. O que estão aprontando, hein? Ah, sim, entendi. Vocês têm uma surpresa na loja? Desde que seja uma boa surpresa. Oi, Carl. Parece que você não vai ter a noite tranquila que tanto esperava. Parece que aconteceu um assalto e o Matt não consegue lidar com tudo sozinho. Obrigado, Carl. Você vai dormir bem depois dessa noite, eu tenho certeza. Qual veículo você acha melhor para ajudar o Matt a lidar com os ladrões, Carl? Legal! Mas o que é isso? Uma máquina de clonagem? Ok, Carl. Você está pronto para ajudar o Matt a enfrentar aqueles ladrões? Ok, Super Caminhão. É melhor ir rápido se quisermos pegar aqueles ladrões no ato. Ei, Matt, o Super Caminhão já tá aqui para ajudar a resolver a história do roubo. Nossa, Super Caminhão! Eu acho que esses clones ficaram ainda melhores do que o seu último. Um dos seus melhores trabalhos, sem dúvida. Ok, Matt. Já estamos prontos para entrar. Você está? Tá tudo muito quieto aqui. Nossa, Matt! É uma festa de aniversário surpresa! E o Hector e o Frank estão aqui!
Espera um minuto. Essa era a surpresa que vocês estavam planejando antes? Então não teve assalto nenhum aqui. Que maneira estranha de pegar o Matt desprevenido. Mas é um ótimo jeito de agradecer e desejar feliz aniversário ao nosso policial favorito. E agora nós podemos aproveitar a festa. Super Caminhão, você ainda quer dormir mais cedo? Eu nem pensei nisso. Pequeno Matt, quer começar a festa? Vamos dançar, pessoal! Obrigado por ajudar o Hector e o Frank com o plano deles, Super Caminhão. Mesmo você não sabendo disso. Divirtam-se, meus amigos! E até a próxima! Hoje temos um jogo de futebol na cidade do carro. As crianças estão brincando e os pais estão assistindo. Nós temos os melhores torcedores por toda a cidade. Nossa, o vento tá ficando cada vez mais forte. Olha só essas bandeiras e balões. Ah, não. O vento pegou em cheio na bola. Tá levando ela das crianças. Nossa, a bola caiu na água, Tom. O que vamos fazer agora? Que ótima ideia. Vamos ligar pro Super Caminhão. Oi, Carl. Tá tomando uma limonada aí? Oh. Carl, você viu o sinal? Oh. As crianças estavam jogando futebol quando a bola voou pra longe e caiu na água. Você pode nos ajudar? Oh. Oh. Qual transformação é a melhor para essa tarefa, Carl? Oh. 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 Um barco flutuante? Perfeito! Oh. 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 Ok, Super Caminhão. Vamos pro resgate. Tá tudo bem agora, amigos. O Super Caminhão já tá aqui pra pegar a bola. Legal! O Super Caminhão pegou a bola! Pequeno Tom, toma cuidado! Super Caminhão, você precisa resgatar o Pequeno Tom!
Fantástico! Você conseguiu, Super Caminhão! Você precisa ter mais cuidado, Pequeno Tom. Você teve sorte que o Super Caminhão estava por perto. Muito bem, Super Caminhão. Você é o melhor super-herói. Os pais estão perguntando se você gostaria de jogar futebol com as crianças. Agora temos o time das crianças contra o Super Caminhão. Isso vai ser muito interessante. Gol! As crianças marcaram um gol. Legal, Super Caminhão. Graças a você, as crianças estão se divertindo muito. Até a próxima. Uh-huh.